Como adicionar efeitos sonoros no Adobe Audition. Olá, bem-vindos a mais um vídeo da Rato ADCC. Neste vídeo vamos aprender como adicionar efeitos sonoros no Adobe Audition. Abrimos o Adobe Audition. Nota, num projeto que já está aberto. No modo de edição, na versão View Waveform Editor, em português, ver editor na forma de onda. Na área de trabalho Effect Rack, em português, Rack de efeitos, podemos clicar em Preset, em português, Predefinições, e escolhemos os efeitos predefinidos. Neste caso escolhemos Guitar Delay, em português, Delay de guitarra. Clicamos em Apply, em português, aplicar. Também podemos aplicar efeitos personalizados. Clicamos em Toggle Power State, em português, alternar estado de energia, e ativamos. Escolhemos, por exemplo, Filter and EQ, em português, filtro e equalizador. Em seguida, clicamos em Graphic Equalizer 10 bands, em português, equalizador gráfico 10 bandas. Aumentamos a frequência maior 16 kHz para 14,5 decibéis. Clicamos em Apply, em português, aplicar. Espero que tenham gostado. Para mais vídeos sobre o Adobe Audition e outros programas, vejam o nosso canal. Obrigado.